Olá pessoal, Paulo Aquino. Vamos trocar a tela do notebook Pilco. Pilco. Ó. Tela. Monitor. Tudo. O que que acontece? Qualquer monitor vai ser o mesmo. Vai ser a mesma rotina, sempre a mesma rotina. Qualquer monitor, não importa se. Sua tela é de LED, é de LCD ou de lâmpada, não importa. Sempre você vai seguir as mesmas etapas. Os parafusinhos visíveis, ó, normalmente tem tampinhas, alguns têm tampinhas nele. A gente tira a tampinha. A gente tira as tampinhas dele e tal. Aí você tira todos os parafusos possível, todos da tela. Se não tiver parafuso, é mais fácil ainda, é só pegar com a mão assim que ele sai. É muito fácil. Ó, desparafusando, parafusinho quer sair, pega uma chavinha imantada. Aí você tira os parafusinhos. Quer sair, coloca alguma coisa e rosqueia. Aí ele sai. Então tá, pronto. Agora aqui, normalmente, o que acontece? Essas travas estão sempre nos cantos, assim em volta. Então o que que acontece? Ó. Se você tiver uma espatulinha, pode ser até um pregador. Vamos supor que você não tem ferramenta, você não fica comprando ferramenta, pode ser até um pregador de plástico. O pregador é bem fininho a ponta de plástico. Ó, aqui a gente pega aqui, pega alguma coisa. Ó, isso aqui você tem uma faquinha, pega bem num cantinho onde, se você machucar, não dá para ver muito, ó. Ele solta muito fácil, ó. Já soltou. Você tenta fazer isso aqui, ó. Se tiver muito duro, você pega por dentro assim, ó. Normalmente a maioria a gente pega por dentro assim, porque a gente empurra pro nosso lado, lado da nossa barriga, ó. Empurra sempre pro lado contrário, ó. Ó, ele sai muito fácil. Isso aqui saiu bem fácil, tá? As travinhas estão sempre no canto. Normalmente sempre a gente tira assim, ó, com a mão. Então aqui agora você vai soltar para a gente não quebrar as travas daqui. Nós vamos tirar aqui, ó. Tem vários parafusinhos aqui do lado. A gente tirando, a gente primeiro solta esses dois grandão aqui, esses dois de cima, e depois a gente solta aqui tem um, dois. Deveria até ter mais, mas às vezes as pessoas quando montam eles não colocam, ó, tem um ímã aqui, ó. Então é isso aí, tira os parafusinhos, esses dois de cima. Tiramos os dois de cima, agora a gente vai tirar os do lado. Aí quando a gente tirar do lado, a tela vai cair para o nosso lado. Cuidado, ó, aperte esses de baixo que normalmente eles estão soltos. Aí, ó, sempre estão soltos. Por isso que às vezes quebra, a tela fica um pouco mole. Agora é só tirar esses do lado, a tela cai para o nosso lado. Tiramos aqui as duas daqui. Ó, ele já soltou, ó. Já soltou. Tirou as duas daqui, a tela já vai cair. Só isso. Ó, tiramos esses dois aqui. Se tiver ferrugem aqui, se puder. Se tiver qualquer tinta aí, gente. Qualquer tinta.
Dá uma polidinha assim, passa uma tinta qualquer coisa aqui, ó, porque as ferrugem faz mal para eletrônico. Ó, aí a tela cai aqui, ó, por trás. Ó, é muito fácil, tá? Ó, isso aqui depois, se você quiser, você põe um fita durex, fita crepe, qualquer coisa aqui, tá? Só pro cabo, conforme você abre e fecha, ele não balançar aqui, ó. Porque se ele balança aqui, pode dar um mau contato. Então aqui sempre tem a cola aqui, ó. Ó, sempre tem a cola, ó. Tem uma cola aqui, ó. É isso que segura. Na verdade, ele não tem trava. É somente esse durex aqui que tá segurando, ó. Todos notebook, não importa, é a mesma coisa que você vai encontrar quando você abrir ele, tá? É a mesma coisa. Você vai encontrar isso aqui ou desse lado. Ou isso aqui grande ou pequeno. Então, é sempre a mesma coisa, ó. Tiramos o durex, percebemos se o durex tirou mesmo, ó. Ó, tem mais um durex aqui, ó. Na verdade, esse tem dois durex, ó. Tirei um. Ó, tirei um, tem mais um ainda. Isso aqui ele sai sozinho demais, então não é força, é só jeito. Principal, tá bom? Não esquecer, tira a bateria do notebook. Tem uma chance em muitas de queimar a tela se tiver com a bateria lá. Se dá um curto, então você tira a bateria, tira da tomada tudo. Esse é o principal. Ó, ainda tem mais uma colinha aqui, ó. Ele sai sozinho, você não precisa nem pôr força, ele cai sozinho. Ó, sempre quando você tirar, você dá uma olhada aqui, ó. Essa é o nível aqui, ó. Sempre quando você tirar, vê o nível aqui, para quando você colocar, ela entra bem fácil, mas se você não acertar o cantinho, o lugar, aí você fica dá trabalho. Então você sempre olha a reta aqui, ó. Se quiser, ó, pega uma canetinha aqui, ó, faz uma marca aqui, ó, para você saber que é bem na reta aqui, ó. Faz alguma coisa se você não tem muita experiência, porque é muito fácil, mas qualquer coisinha nas primeiras sempre dá um pouquinho de trabalho. Ó, você puxa ela para o lado, ela desencaixa sozinho. Cuidado, tá? Tem uns negocinhos de plástico aqui. Se quebrar, ele dá curto ali, tá? Então, se entortar, colocar, quebrar as perninhas de plástico pretinha que tem ali. Então, ó, não tem nada, gente, ó. Isso aqui é de lâmpada. Isso aqui é lâmpada. Então, o que acontece, ó? Aqui, você tem que ver qual que é isso aqui, ó. Isso aqui é o inverter. Isso aqui, se tiver ruim também, isso aqui é o inverter. Essa pecinha aqui, ó, ela tem um cabinho aqui e um cabinho aqui. Aqui que manda energia para acender as lâmpadas. Então, se tiver com defeito isso aqui também, não vai funcionar a tela, tá? Então, você tem que ter certeza se é a tela, ou se é o inverter, ou se é a placa, ó. Quando ela sair, você sempre faz o seguinte, ó, sempre. Aí você nunca vai ter problema. Para não quebrar a cabeça, sempre quando você tirar alguma coisa, ó, ou você marca. Ó, eu sei que essa manchinha preta é para cima. Ou você marca o positivo, vermelho é para cima. Você faz alguma marquinha para depois você não ficar, porque às vezes se você forçar muito, ele até entra errado. Só que aí já era, né? Então, entra errado assim, se você forçar muito, porque as coisas não é tão fácil assim de errar, né? Mas você sempre marca. Então é só isso, pessoal. Acabou, ó. Pegou aqui, você vai tirar, ó, a tela. O modelo da tela é essa daqui, ó.
Tá marcado aqui, ó, 141NW. Essa tela serve para a maioria dos notebooks que tem lâmpada, ó. Isso aqui é 141, significa que é 14,1 polegada. Se você medir aqui, ó, vai dar 14 polegadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,1. Ó, perfeito, hein? Não faltou nem milímetro. Então, beleza. Então é só isso, pessoal. Você vai comprar qualquer tela de 14, que seja assim, ó, 14,1, 141. 141 é 14,1. Tem o rabichinho da lâmpada. Pronto, é essa daqui. E aqui é o seguinte: isso aqui é chamado 30 pinos. Isso aqui são os pinos grandes. As outras é uns pinos pequenos, é 40 pinos. Essa daqui é 30 pinos. Para você colocar, mesma coisa, ó. Não tem como errar, porque você vem aqui, encaixa a lâmpada, não esquecendo. Ó, já ia colocar errado. Como eu fiz a marquinha preta aqui, então não tem como errar. Ó, encaixa aqui, vermelho para cima. Ele tem um encaixezinho perfeito. Aí você vem, puxa o flash. O flat não tem como serrar também, porque tem a etiquetinha. Aqui a gente tira essa etiqueta aqui. Então, só isso aqui, ó. Agora você vem, pega na reta. Quando você encaixar, você vai ver que ela entra perfeitinha, tá? Ó, eu marquei aqui, ó. Quando ele pegar a reta, ele vai entrar certinho. Não é força, tá? É só jeito. Ela entra certinho. Ó, quando ela pegou o caminho, ó, ela entrou. Aí depois que acontece? Você pega, cola esse durex aqui. Ó, o que você tiver aí, durex, cola, fita crepe é plástico, né? Era bom fita isolante. Que aí você faz assim para você garantir mesmo depois que você fez aqui, ó. Só tô dando uma ideia que eu não uso isso. Eu uso a fita Kapton. Ó, eu uso essa fita aqui, essa fita é especial. Mas você pode pôr qualquer coisa. Você trava ela bem aqui, ó. Você vem aqui também, trava aqui embaixo. Pra quê? Pra que ele não mexa aqui. Se mexer aqui, se balançar milimetricamente aqui, se ele sair fora do lugar, a tela fica chuviscando. Então é só isso aí, pessoal. Agora. Ó, agora é só colocar no lugar. Tem um imãzinho aqui. Um imãzinho aqui atrapalhando. Então agora, ó, você parafusa esses dois de cima. Primeiro o seguinte, ó. Você parafusa esse de baixo aqui, porque esse de baixo, dependendo da grossura da sua chave, fica difícil, tá? Aí você fica forçando um pouquinho aqui. Se tiver difícil, você solta esse parafuso, tá? É que esse modelo aqui foi fácil, mas se tiver difícil, solta esse parafuso, porque senão você acaba quebrando a. Você quebra essas travinhas aqui. Ó, a sua chavinha aqui. Ele tem um ímã aqui, ó. Vamos supor que sua chavinha não pega o parafusinho. Ele não pega. Você vem e encosta nesse ímã aqui, ó. Você encosta nesse ímã aqui, aí você imanta ela. Aí ela pega o parafuso. Aí você coloca primeiro esses de cima para ele pegar a guia, que é onde você enxerga melhor. Você parafusa ele. Se o parafuso estiver duro, você volta porque ele entra perfeito, tá? É, toda vez que um parafuso entra duro é porque tá com a rosca errada, entrando errado. Ó, agora parafuso esse de baixo aqui. Ó. Ó, na verdade ele tem quatro parafusos, só que alguém já mexeu e já deixou sem dois. Não tem problema também. É, isso aqui vai ficar firme aqui. Ó, parafuso as lateral, parafusou os dois. Sempre você.
aperta esses aqui, que por causa da dobradiça, às vezes ele folga esses aqui, ó. Aí acabou. Você vem com a proteção agora. Ó, você vem com a proteção, encaixa embaixo. Ó, encaixa, põe esse fio aqui no lugar dele, tá? Encaixa aqui certinho. Ó, o fio, ele tem um lugarzinho certinho para ficar. E se tiver dúvida, você encaixa ele aqui, ó. Ó, esquece que, ó, ele tem a folha de alumínio aqui para deixar ele no lugar dele. Ele tem a folha de alumínio. Então você põe aqui, ó. Aí você vem aqui, ó, dá passo assim e tal. Aí você vem travando. Travando, e o que vai segurar mesmo é os seis parafusos, tá? Ó. Você abre e fecha, vê por trás aqui, ó, se ele fechou direitinho. Se não fechou, é só dar um cliquezinho. Ó, tá vendo aqui? Ó, ficou o fiozinho para fora. Isso é detalhes. A gente só dá uma giradinha aqui. Vamos abrir de novo, que são detalhes que sempre acontece. Ó, só puxar com a mão aqui, ó. Só puxar com a mão, o fiozinho entra para dentro, ó. Pronto, empurramos ele para dentro. Ó. Só isso, pessoal, é muito fácil, tá? É muito fácil. Pronto. Aí, olhando aí e tal. Então é só isso mesmo, pessoal. Se puder, se inscreve aí no canal e obrigado aí pela atenção.